isto este ano meio de frente. Mas este ano decidimos mudar. Estávamos fartas de andar com os homens sempre para trás da gente. É certo que estávamos acostumadas a ter os nossos maridos também. Mas assim, olha, estamos muito mais descansadas. Porque sozinhas é que estamos muito bem. Isto devia ter sido sempre assim. Falar mal não se deve. Mas só de não andar como eu, sempre lado a mim, ai creio, até me sinto mais leve. É, eles estavam a habituar-se a não ter nada para fazer. É verdade. Coitadinhos, estavam muito mal acostumados. Este ano é que eu quero ver. E quando eles chegavam aos salões, qualquer fosse o lugar que estivessem, encostavam a barriga aos balcões e o resto, as mulheres que fizessem. E o meu sentava-se era de salão, a ver danças a atuar, e antes ainda me dava a mala para a mão. A mala para a mão? Sim, a mala de violão para eu aqui acartar. Ah! E o meu enchia a cera de cachorros e de roupa que dava para dois. Depois da dança acabar, eu só bebia um chazinho e uma sopa. E o estapor lá me dizia: passa para cá esta roupa que eu não estou para me constipar. O meu também tinha este fraco. Era luvas, era o cascola, era o casaco, era tudo para cima de mim. Eu é que o vestia, eu é que o despia quando a dança chegava ao fim. Eu ainda lhe dizia: oh, grandíssimo trapaceiro, por acaso eu tenho cara de bengaleiro para andar carregada assim. E o chão era só casca de cebola para a garganta manter a qualidade. Ah, vocês tal, gentinha tola, disse mesmo que eram meninos da cidade. Eu gostava de ter sempre tudo a combinar. Ai, bastava ele dizer que tinha o cabelo despenteado, começava-me logo a desatinhar. Ele queria ter boa imagem, mas como já está muito bem, é verdade. Coita, ele levava mais maquiagem que todas as mulheres que iam no bairro. Podes dizer o que tu quiseres. Ai, mas quando eles iam de mulheres, isso é que era uma inquietação. Era unhas para pintear. Era cabelos para pintear. Até fazia depilação. E da forma como ele se pintava, se penteava e se depilhava. Era uma mulher quase, mas quase perfeita. A única coisa que o desfigurava era a parte de trás ser mal feita. Ainda me lembro, minha filha, e até tenho testemunhas, como eu nem abria a braguilha para não estragar as unhas. E quando se começava a sentir que estava assim meio adelito, bastava-me dar um brinco, que eu já sabia que tinha que ir. Fazer o quê? Abrir a gaiola ao piniquito. Vocês estejam mais acaladas. Eu cá não sou da vossa opinião. Quando íamos acompanhadas era muito melhor entrar. A queima, tu só estás a dizer isso porque tu és muito novinha. Daqui a uns anos o que quero ver? E para te consolar só, minha amiga, é sozinha. É, eu sei que ainda sou novinha, mas no lugar de vocês já tinha pensado com mais sensatez. Olha lá, no bailinho deste tanque do teu marido, por acaso ela vai vestir de mulher outra vez? Ah, então. Ah, vai. Então eu estava aqui a pensar, quem será que lhe anda a ajudar a abrir a braguilha no teu lugar? Qual é o homem que se veste de senhora? Que arranca os pelos do corpo para fora? Que gasta quase 2 litros de tinta pelo carnaval quando as unhas pinta? E que depois só se ensaia fechar a braguilha. Esse homem é o meu. Qual é o homem que te chama de tola? Que só bebe chá de casca de cebola? Passa o tempo a ser trapaceiro. Que se sinta em qualquer salão e dá-te a mala para a mão. Este homem é o meu. Qual é o homem que nunca vos pompa?
aqui a faltar qualquer coisa ali ao meio. Ora, ainda te estava para contar, mas eu não me consigo aguentar como tua amiga ainda te quer deixar arrasar. Mas sabes, eu antes de vir para aqui, passei na tua rua e vi uma mulher entrar em tua casa. Oh, uma mulher entrar em minha casa? Mas eu agora fiquei aqui em brasa. Mas ele disse-me que era para falar. Mas olha, pelo simples não, eu vou, mas é lá espreitear. Não vai aquele diabo me estar aqui a enganar. Olhem, eu não quero arriscar ninguém, porque para mim, tanto me faz. Mas eu acho que ficava mesmo bem, era um homem ali atrás. Os homens estão mesmo bons, é para andar atrás. Atrás é que o homem se arruma, porque o homem não é capaz de estar à frente de coisa nenhuma. Oh, vocês, por amor de Deus, um homem ali ao meio. Sim. Não estás boa dessas ideias. Isso era quase como pegar um patinho feio e metê-lo assim no meio de tantas sereias. Baleias! Olha que ela! Já voltaste? Já! E confirmei aquilo que me contaste. Era verdade sem querer mexer um ponto. Vou-te contar. Eu entrei pela garagem? Não. Fui à cozinha? Não. Fui à casa de banho? Não. Fui à sala? Não. Fui à casa de banho? Não. Outra vez à casa de banho? A minha casa é muito recente. É que Massata tem uma casa de banho atrás e outra à frente. E por último, fui ao meu quarto. E pronto. Era aquilo que eu estava à espera. Eles estavam deitados. Eles estavam deitados. E assim mais enrolados, mas olha, ela também não é. Oh, meninas, não vamos perder o fio à meada a respeito daquilo que estávamos a falar ainda agora. É que não faltava mesmo mais nada. Foi um penar para os mandar daqui para fora e vinha um para cá nessa hora. Então temos que arranjar uma mulher pesada. Mas não podemos fazer muita demora. Ah, pois não. A escolha é muito importante. Não pode ser assim uma qualquer. Claro, tem que ser uma mulher elegante, senão a gente não a quer. É, e além dela ter um corpo discreto, temos que avaliar bem. Se ela tem um português correto a poder falar tão bem? Tem de ter um talento, então. Pode ser mais uma para cantar até. Olha, desde que tenha um vozeirão, daqueles meter os cabelos em pé. Mantenha a minha opinião. Com um homem é que a dança ficava cheia. Isso até era mais uma razão para podermos despertar a atenção das mulheres que estão na plateia. Oh, mas agora, fora de brincadeira, tem que ser uma mulher fina. Que seja bem destra e ligeira para ser boa dançarina. Olha, se vocês me quiserem dar permissão, eu acho é que devíamos arranjar uma que tocasse bem violão. Essa que nos ia ajudar. Eu estava aqui a pensar. Eu acho que estava aqui a pensar. E tenho uma mulher ideal, olha, ela fala bem português, é elegante. Tenho um vozeirão arrepiante e é uma dançarina sem igual. Quem é? É Maria Leal. Ela arranja bem o ar de esteira, a rata deixa a atuar. É, mas foi gente da inteira só para ouvir que é verdade. Ai, mas aquilo foi uma desgraça total. Tal voz de fraca, coitadinha. Também pior que a Maria Leal, só mesmo o Donato da Ribeirinha. Vocês deixem o Donato da Ribeirinha e esqueçam a Maria Leal. Eu tenho uma amiga minha que vem cá passar o carnaval e ela sim é a mulher ideal. Ela toca tanto bem violão, consola até ouvir tocar e tem com vozeirão daqueles que é mesmo de arrepiar. Muito correta no seu português, meia loura de cabelo, mas dança muito melhor que vocês e tem o corpo de uma modelo. Oh my God! Não tem cafuns! Não. Pois deu uma modelo, eu cá nunca vi uma modelo assim. What? You have a dores de cotovelo? Would you like me? E pelo que estou a perceber, fala português lindamente! É caso para dizer, oh Jesus, venhas da gente! Well, eu fui para o USA, a meio da minha juventude, por isso é que eu não falo português very good. Ah, quê? Mas vieste a Macintosh?
Agora a gente já percebeu. Tu ficaste assim, foi da refeição que a nossa sata deu. Não, não foi da refeição. Isto foi do casco, talvez. Mas olha, eu como vinha no avião, escrevi uma canção e gostaria agora de cantá-la para vocês. I have a dream, de noon by mas não sei cantar, nem sei tocar. Se for desta vez, digo sem engano, que vou levar vocês à Meca para o ano. Vamos para o USA, basta ver e vamos dançar em LA e em Hollywood. I have a dream, de noon by é porque queres? Antigamente é que as mulheres não podiam beber.
E agora, quando começaste a sentir o nariz assim a ficar meio gelado, bebes um choque de anis e logo dali a bocado tens o nariz a ferver. E o teu problema fica logo, logo resolvido. Isto é mal é calor, meu amor. Tu não precisas de um marido. Tu precisas é de um aquecedor. A mulher está calada. Vê-se mesmo que não percebes nada. Quantas vezes é que a gente vinha para o ensaio e parava na canadinha? Eu vinha logo quente e consolada. Por isso era já o que mais quer. Lembras? Oi, para não causar transtorno. Como vinhas assim meio rosada da cara e porque sabes toda a gente repara? Dizias então que tinhas estado a trazer umas alcatras de forno. Ah. Toda a gente sabe que ela é mentira. Ai, eu despeito. Mas reparando bem nesse pormenor, agora deve ser é muito melhor. É porque ele chega a casa é cheio de saudade. Nessa parte então é verdade. Ele chega cheio de saudade, dá-me um beijo, a sorrir e diz-me logo a seguir: estou cheio de vontade. De quê? De me lavar e de dormir. E tu o que é que dizes? Olha lá, vou-te que eu hei-de me lavar a seguir. Ah! Este salão é muito comprido. Eu acho que nem comprasse todos os tendidos.
homens podiam até ter-se todos de pé e bater palmas com ar muito contente. E isso era um pequeno truque de eles verem no Facebook que não nos fazem falta nenhuma gente. E então, se nos quiserem ajudar, podem-se começar a levantar. Isto é sério, não é brincar. Podem-se começar a levantar. Nós vamos contar até três e vamos tirar a nossa fotografia com todos vocês. Tudo rico, tudo rico. Obrigado também. Eu fiz falta, mas também não foi. Estou mesmo tirada na descrição. Podes publicar essa fotografia e podes escrever na descrição. Teatro da Grife é o melhor salão. Selfies em todos os salões, vai ser só likes e corações, milhões de comentários certamente. E depois do carnaval, muitos que estão hoje a falar mal, vão lá ao Facebook dar os parabéns à gente. Aí a gente também pode comentar, mas é que diz que os nossos maridos têm alguma. É! E escrever para nosso consolo. Anda lá, pedaço de tolo! Não me faz falta nenhuma! Achas que eles iam dançar assim elegantes como a gente dançou? Não, não, não.
E vocês acham que eles iam deixar a gente cantar da maneira que a gente cantou? Ah, não. Eu até deles já tenho certo dó. Mas de uma coisa nunca me esqueça. Os homens servem para uma coisa só. Para quê? Para dar dores de cabeça. Ah. Sim, é verdade. Mas, tirando a opinião de uma ou de outra, a música agora é outra! Yeah.
O baile até está fresquinho. Esta não é...